Oi pessoal, tudo bom com vocês? Eu espero muito, muito que sim. Se você é novo aqui no canal, seja muito, muito bem-vindo. Se você já me acompanha, muito obrigada. Até para você se inscrever aqui no canal, deixar o like no vídeo e também me acompanhe lá no Instagram, que é @leitsandro_oficial. Fica na descrição, fica passando o link para vocês no começo do vídeo. Sem mais enrolação, sem mais conversa, vamos pro vídeo. Hoje aqui em casa tá um caos, tá tudo de cabeça para baixo. É meio-dia agora. Queimei o arroz, ó, quando ela tá aqui. Queimei o arroz todo. Tenho que fazer comida para levar pro pedreiro. Já é meio-dia, não fiz ainda. O macarrão tá aqui. Fiz o macarrão, mas não lavei nem temperei ainda. Falta dobrar roupa. Olha o tanto de roupa que tem para dobrar. Que eu deixei de ontem, que eu falei para vocês que eu ia deixar para dobrar hoje. Tem um monte de roupa. Casa para poder arrumar. E a Radassa chorou a manhã todinha querendo no braço. Porque agora ela tá com 34 dias de nascida. E ela aprendeu a lutar contra o sono. Quando ela fica com sono, ela fica chorando para não dormir. Eu balanço, balanço ela no braço. Aí ela só dorme se eu ficar com ela no braço. Se eu botar ela na cama, ela acorda, mas chorar. Aí desde de manhã ela acordou. Eu quase não consigo fazer café para dar café às crianças. Dei café aos meninos, quase não consigo parar para comer. Aí consegui colocar ela para dormir. Aí eu fui colocar o almoço no fogo. Quando eu coloquei o arroz, o feijão, o macarrão, ela começou a chorar de novo. Aí eu parei para poder pegar ela. Aí quando eu tava colocando ela para dormir, me esqueci do arroz. O arroz queimou, o feijão cozinhou demais. Aí tô aqui na luta agora para conseguir arrumar a casa, terminar para fazer o almoço, para poder levar pro pedreiro. Davi falou que vai arrumar o quarto agora, Davi. Vai me ajudar, né? E Maria já arrumou o quarto da Davi. Aí depois eu varro a casa e passo tudo. Gente, meu segundo vídeo. Fears are coming outside. We got a billion races. We got this melody. And you can trust me, baby. We got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. Consegui colocar a Radassa pra dormir. Agora são quatro, praticamente 3 horas da tarde. Aí eu dei um banho nela com alguém morninha. Dei mamar, coloquei ela pra dormir. Consegui colocar ela pra dormir. Aí as crianças também tomaram banho e lavaram o cabelo. Foi, Maria? Aí tá aqui jogando videogame. Aí a Dada tá riscando ali. Aí agora que eu vou almoçar. Praticamente 3 horas da tarde é a hora que eu vou parar pra poder almoçar. Mas também. Ó, tá chovendo também. Eu esqueci de mostrar. Tá chovendo, a chuvinha boa. Aí, como eu ia falando, né? Coloquei ela pra dormir. Tem mais ou menos uma meia hora que eu coloquei. Aí eu consegui passar uma vassourinha na casa, um paninho por cima mesmo. Não vou dizer que eu limpei, fiz faxina, nem nada, que é mentira, né? Eu só fiz passar uma vassourinha por cima pra tirar a poeira, a sujeira. E consegui passar também um paninho com um cheirinho pra casa ficar cheirosa. E lavei os pratos. Consegui. Porque de manhã eu consegui fazer só o almoço. A única coisa que eu fiz de manhã foi o almoço. Aí agora eu consegui colocar ela pra dormir. Passei uma vassourinha por cima, ó, tá até limpinha a casa. Porque tava suja. Lavei prato, aquela panela ali que tava macarrão que eu coloquei pra mim poder almoçar, que eu vou almoçar agora. Coloquei ali o almoço. Vou aproveitar e correr pra poder almoçar enquanto ela tá quietinha. Dobrei também as roupas, né, que tava na cama. Aí eu dobrei tudo, ficou só as capas das cadeiras, né, que eu vou colocar daqui a pouco quando eu terminar de almoçar. Aí eu vou aproveitar que ela tá quietinha pra me poder almoçar e quando eu terminar eu coloco as capas das cadeiras. Enchi também um tanquinho, que tá caindo água. Aí eu enchi pra poder amanhã lavar roupa amanhã, começar daqui agora. Elas que amanhã vem lavar as roupas. Aí eu já deixei cheio. Aí agora eu vou aproveitar que ela tá aqui, tempo pra poder almoçar, né? Ontem vocês viram aí que eu não consegui fazer praticamente nada com a Radassa, porque desde a hora que ela acordou, ela só queria braço. Eu dava o peito, ela mamava, cochilava. Quando eu colocava ela na cama ou no carrinho, ela acordava e começava a chorar de novo. E aí eu fiquei a manhã todinha desse jeito. Não consegui fazer nada, a não ser o almoço, que eu até queimei o arroz e tive que refazer de novo. Ela foi assim, cochilar um pouquinho pra mim poder fazer alguma coisa, já era 1 hora da tarde. Aí eu dei banho nela, consegui colocar ela pra dormir. Quando ela dormiu, aí eu fui passar só uma vassourinha na casa, lavei os pratos e passei só um paninho nos móveis pra tirar poeira. Foi a única coisa que eu fiz durante o dia todo, porque ela não deixou fazer praticamente nada. Aí hoje é que eu vou ver se eu consigo fazer alguma coisa, né? Eu quero mudar ali o sofá. A Ari também vai pra roça. Ele vai lá pro sítio, né? Pra poder capinar o mato que tá já alto.
limpou uma parte, mas ficou a outra para poder limpar. Aí ele vai para lá hoje. Quando ele foi, ele levou um rapaz para trabalhar lá junto com ele. Só que hoje ele vai sozinho. Aí ele vai mostrar para vocês quando ele for limpar lá. Some space to think this through. Call me all night long. Try to give you hints in a hard to see. Right on the line, no. Losing it on you is the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. With you, I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. Look away so you won't see, 'cause the pain is in my eyes. Feels like I could break it any moment and shatter your insides. If you free my mind, call me all night long. Try to give you hints in a heart to see. Right on the line, no. Losing it on you is the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. With you, I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. Hoje eu resolvi tirar a capa do colchão, né? Aí eu coloquei esse branco aqui por cima. A capa continua aqui, ó, que é a capa do colchão, né? Aí eu coloquei esse branco. Achei que ficou bonitinho, né? Combinou com o quarto, ficou branco com rosa. Aí os outros travesseiros estão sujos, só coloquei isso aqui só. Mudei também aqui a sala não, sofá, né?
Aí eu desmontei o sofá, coloquei uma parte ali, a outra aqui, coloquei também o tapete de avô. Porque ele não dá pra montar todo, né? Se montar ele todo, ele vai ficar bem encostado aqui, ó. No, na estante, né? No rack. Aí não tem como a gente passar, tem que ficar desmontado. E a parte que tava lá no canto era essa daqui, ó. Que é aquela parte do meio. Aí eu fazia como se fosse uma poltrona, só que ninguém sentava, só colocava almofada. Aí eu resolvi colocar ele assim, colocar ele na outra parte e colocar aquele outro ali, ó. Que aí dá pra todo mundo sentar, né? E não fica só de enfeite ali. Aí coloquei o tapete também e ficou assim, ó, tudo bem ajeitadinho. A nenequinha tá aqui, mamãe vai dar banho nela agora, né, mãe? Mamãe vai dar uns banhinhos que tá calor. E ela tá toda suada, querendo tomar banho. E ainda falta lavar os pratos, nem lavei prato ainda. Mas pelo menos na casa tá arrumado, o almoço tá feito, só falta só lavar prato mesmo. E vou dar banho em Radassa agora, porque ela tá com calor. Ela tava chorando. Aí eu fiz um pouquinho de leite pra ela. Dei, coloquei ela pra rotar e coloquei aqui de novo. Pra poder terminar de limpar a sala, porque senão ela não ia deixar terminar, não. My bluff and you wanna be my friend. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you don't wanna change, ain't no place to hide, ain't no one to run to. If you don't wanna change, I can help you out, I can help. Já dei banho na neneca, a nenequinha aqui, minha mãe. A banha tá lá em cima da mesa ainda pra poder pegar. Mas eu vou arrumar ela primeiro, porque depois que eu arrumar ela, eu vou colocar ela lá no carrinho. E eu vou tomar banho também, porque eu tô fazendo a leite, tô puto. Eu vou arrumar ela agora. I still remember when I was really free, and all the things I lived, in the midst of the things that I left, I regret for this, it won't be the same, yeah. I never felt this way, cause I want to come back and find my way, and I have to run and run away, I finally choose, yeah. It feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Now I'm disappearing, looking for light. This isn't the time for you. Já dei banho nela, ó. Coloquei as meinhas. Tudo rosinha, combinando. Aí ela tá quietinha aqui, ó. Esse pano tá no meu peito, tá com cheiro de leite. Por isso que ela tá assim, segurando. Aí eu vou deixar ela aqui no carrinho. Aí ela tá ali, vai ficar olhando ela.
pra me tomar banho. Oh, a Isadora vai ficar olhando, a Isadora. Os meninos estão ali brincando de videogame. Aí, enquanto ela tá quietinha aqui, eu vou tomar banho e depois eu mamar pra ela. Porque ela não tá com fome, não, que ela tomou o leite, né? Tomou a forma. Aí não tá com fome, não. Vou deixar ela aqui quietinha pra me tomar banho. Tem um pouquinho de leite. Tem um pouquinho só. Aí eu vou lavar a mamadeira. Quer? É gostoso. O lacinho, eu coloquei o lacinho rosinha com branco também pra combinar com a roupinha e com a meinha. Mãe. A meinha é rosinha de cerejinha, sei lá o que é isso. E a... Isso aqui? O sabe? Borezinho é rosinha. E a faixinha do cabelo é rosinha com branco. Mãe. Minha mãe. Aí eu vou deixar ela quietinha pra me tomar banho. Opa. E quando eu terminar, eu dou mamar pra ela, né, Isadora? Mas eu vou olhar ela. Tá bom. Tomei banho, aí tô aqui. Dei mamar pra Radassa. O que foi, Isadora? Foi? Já tá me tendo que Maria pegou dinheiro pra ele. Aí... Mãe, eu dou meu dinheiro pra mãe. Aí tô colocando a Radassa pra dormir agora pra poder almoçar, que a gente não almoçou ainda. Aí eu dei mamar pra ela. Mamãe. Já coloquei pra rotar, então tô colocando pra dormir. Peguei o cofrinho de Isadora pra ela, que ela tava chorando por causa de que Maria pegou o cofrinho dela. Porque cada quem tinha um cofrinho, né? Maria tem um, Davi tem um, Isadora tem outro. Aí a Maria pegou o cofrinho dela, tirou as moedinhas pra poder comprar um refrigerante que ela falou que queria. Aí ela tirou. Pra mim, eu vou comprar uma pipoca com refrigerante, mas não é pra comer aqui, é pra lá no peixe. Aí a Isadora queria tirar do dela também, porque viu Maria tirando. Aí eu peguei o cofrinho dela. A Radassa já dormiu, coloquei aqui no carrinho. Agora eu vou colocar o almoço da gente. Aí eu coloquei aqui no carrinho. Aí eu vou colocar o almoço agora. Já fiz, né? Vou colocar o meu almoço e o almoço das crianças também. Tudo prontinho. Os pratos lavados. Aí eu tirei as roupas do varal, mas eu vou dobrar amanhã. Vou dobrar hoje não, vou deixar pra dobrar só amanhã. Agora eu vou descansar à tarde, né? Porque de manhã eu faxinei a sala e meu quarto. Mudei o sofá. Aí eu vou tirar pra dobrar só amanhã. Aí lavei os pratos também. Agora eu vou colocar o meu almoço e o almoço das crianças. Já coloquei o almoço das crianças. Aí eles estão. Vou almoçar agora, vou colocar o meu também. Mari tá colocando farinha ali. Traga, Mari, pra colocar um pouco pra dobrar. Só um pouquinho, senão fica muita farinha. Tá bom. Aí eles vão almoçar. E eu vou colocar o meu almoço. E eu vou colocar meu almoço também. Obrigada, gatinha. Hoje eu fiz arroz. Fiz o macarrão com linguiça que eles gostam. Feijão. E fiz linguiça também, pra gente poder almoçar. Só não fiz salada e nem fiz suco. Coloquei o almoço de Ari. As crianças estão almoçando ali ainda. Tô colocando aqui o meu. E vou almoçar também. Vou colocar um pouquinho de farinha pra comer, pra mim ter farinha. Aproveitar enquanto a Radassa tá dormindo, pra não poder comer. Porque daqui a pouco também a gente vai visitar meu tio, mas não vou filmar lá não. E aí, eu vou comer enquanto a mãe não chega. Porque quando a mãe chegar, a gente vai lá ver meu tio. É um segredo. Segredo de quê? A gente vai morar. Aí eu vou terminar de colocar meu almoço aqui e almoçar pra gente poder ir. In the midst, all the things that I left, I regret for this. It won't be the same, yeah. I never felt this way, 'cause I want to come back and find my way. And I have to run and run away. I'll finally choose, yeah. 'Cause it feels like I'm wide awake and I'm standing in time. Disappearing, looking for light. Listen, the time for you. Yeah, I'm wide awake for real. Tô aqui colocando a Radassa pra dormir. Os meninos estão dormindo já. A gente foi na casa de manhã hoje. Agora à noite, né? Eu nem mostrei pra vocês porque também nem demorou lá. Fui lá rapidinho e já voltando pra casa. Aí a gente chegou. Coloquei as crianças pra deitar. Fiz um pouquinho de leite pra Radassa. Tô colocando ela pra dormir. Pra mim dormir também. Tava aqui fazendo um acordo com ela. Pra ela dormir a noite. Essa noite ela dormia a noite toda. E amanhã, durante o dia, ela pode ficar acordada. Porque durante o dia eu não durmo. Não gosto de dormir durante o dia. Também nem tem como dormir. E à noite ela tá acordando o tempo todo. Né, Brita? Né, mãe?
Aí vou colocar pra dormir agora. E vou dormir também. Aliás, vou aproveitar, né, os cochilos que ela dá pra não poder dormir também. Que daqui a pouco ela acorda de novo. Ela dorme agora, daqui mais ou menos uma hora, duas horas de relógio, ela acorda de novo. Aí eu tenho que acordar também, poder dar mamar pra ela, né? Então eu vou aproveitar, enquanto ela cochila, vou me cochilar também. Então, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva aqui no canal. Me acompanhe lá no Instagram, que é @leitesans_oficial. Beijo. Tchau. Fica com Deus. Até o próximo vídeo.